Fala pessoal, beleza? Aqui é o White, sejam bem-vindos a mais um vídeo da Central. E galera, acabamos de sair da live, eu parei de fazer a live para poder vir aqui e fazer vídeos para deixar gravado no canal, caso você tenha perdido a live. Eu vou mostrar para vocês agora tudo que teve no novo evento. Vamos começar então pela galeria de heróis. A gente teve 6 novas skins lendárias para os heróis do Overwatch. Eu vou mostrar todas as skins para vocês do ano do cachorro e também do ano do galo do ano passado. A gente teve ano passado a Ana Tal. Teve essa skin aqui que na minha opinião é uma das skins mais feias da Ana, não gosto nem um pouco. A gente também teve no Bastion ano passado o galo, que é essa skin aqui dele, que ele tem um galinho nas costas ao invés do passarinho. Acho bem legal essa skin dele. As skins do ano passado, galera, eu vou passar bem rápido, tá? Só pra dizer que teve ano passado. A gente teve também a diva Palanquim ano passado, que é essa skin aqui. Provavelmente todo mundo já viu essas skins do ano passado, tá? O Doomfist, ele não recebeu nada esse ano. O Genji, ele recebeu esse ano a nova skin lendária dele, chamada Bairu. Olha isso, mano. Olha isso. Olha isso, galera. O que vocês acharam dessa skin? Eu não jogo de Genji e não gostei tanto dela por não jogar de Genji e tals. Mas eu aposto que você que é main Genji tá louco pra pegar essa skin, não tá? Vou mostrar aqui pra vocês as shurikens dele. Tem um contorno todo em azul. E também a espada dele. A espada eu gostei bastante, cara. A espada ficou sensacional. Deixa eu mostrar de novo aqui a skin. Dar mais uma rodadinha nele. Mostrar a bundinha do Genji. Aí então, a nova skin dele, Bairu. Nova skin lendária dele, custando 3 mil de gold. O Hanzo, ele não recebeu skin, tá, galera? O Junkrat, ele recebeu ano passado o Fogos de Artifício. Aí, passando pro Lúcio. O Lúcio também não recebeu nada. E o McCree recebeu a skin mais linda, na minha opinião, que é o Magistrado. Eu gostei muito do chapéu. A arma dele ficou sensacional. A roupa combinou com ele. Cara, ficou muito legal o McCree. Vou mostrar aqui pra vocês a arma dele. Vai ficar muito lindo na minha arma dourada. Gostei demais. Eu aposto que você que joga de McCree também gostou pra caramba da skin dele e tá louco pra pegar. Bom, tá aí então o McCree Magistrado por 3 mil de gold. A Mei recebeu duas skins ano passado, né? A Luna e também a Kandi, não sei como é que fala. Temos aqui então a Mercy. A Mercy recebeu skin nova esse ano, chamada Zuki. Eu não sei o que é Zuki, galera, e também não sei falar nessa língua, mas eu acho que é Fênix, pelos vazamentos que a gente tinha, era uma Fênix, tá? Olha só um olho aqui, ó, na parte de trás. Eu sou muito fã das skins da Mercy, mas dessa vez eu me decepcionei um pouco, eu esperava um pouco mais da skin dela, mas ficou bem linda, tá bonita, mas eu esperava um pouco mais. Eu não queria que ela tivesse morena, por exemplo, mas tudo bem, preferia loira ou ruiva. Então, vamos passar aqui pra... pro cajado dela, né? E também temos a pistolinha dela aqui pra você que não viu. Tá aí então a skin nova da Mercy. Moira não recebeu, Orisa não recebeu. E a Pharah recebeu uma nova skin lendária, tá? Recebeu aqui, ó, King Long. Não sei como é que fala também, mas o que me chamou a atenção é que o capacete dela é um dragão. Dá pra ver as garras do dragão aqui em cima também. Ficou muito sensacional essa skin da Pharah. Temos também o dragão na arma dela, na parte da frente. Ficou muito legal, galera. Tipo, uma das skins que eu mais quero também é da Pharah juntamente com o McCree. Vamos passar então pro Reaper, não teve nada. Reinhardt teve ano passado, que é essa skin aqui. O Roadhog teve o Roadhog Bage do ano passado também. Esse ano não recebeu nada. O Soldier não recebeu. Sombra não recebeu. Symmetra recebeu ano passado a Utopia. Não. Desculpa, falei errado. É a Kipão. Essa skin aqui, ó. Ano passado foi essa aqui da Symmetra. O Torb também não recebeu nada, nem ano passado e nem esse ano. A Tracer, a gente tem a Tracer rosa, né, do ano passado. Infelizmente, esse ano ela não recebeu nada. Passando pra Widowmaker, temos a nova skin dela, que é a Lírio Negro. Já tinha sido revelada no Developer Update da Blizzard. Então tá aqui a skin dela pra você que não conseguiu ver ainda. Gostei bastante, quero essa skin. Olha a arma dela aqui, sensacional, imagina dourada. É a minha próxima arma dourada, com certeza vai ser da Widowmaker. Então tá aí, Lírio Negro é a nova Widow. Tivemos também uma nova skin da Azaria, tá? A Azaria recebeu a skin Xuanyu. Não sei como é que fala isso, tá muito bizarro falar esses nomes. Enfim, a skin dela ficou bem legal. Uma das skins mais legais da Azaria até hoje, na minha opinião. Eu quero muito pegar,
Ela tem tipo um negócio aqui girando, colorido, cara. Ficou muito estranho, mas ficou sensacional, velho. Tipo, imagina no meio do jogo, dá pra ver ela à distância com essa cor e esse LED aqui mostrando na parte da frente da Azaria. Tem aqui então a arma dela pra galera que quer ver. Parece uma cobra aqui girando no meio. Muito louco, né, cara? Muito louco a Azaria também. O Zenyatta recebeu ano passado, né, o Sanzang. E o Winston também recebeu ano passado, o Yukong. Esse ano a gente teve 6 novas skins lendárias, então. Foi o Genji, 1 Genji, 2 McCree, 3 Pharah, 4 Mercy, 5 Widowmaker, 6 Zarya. Então essas são as novas skins do evento Ano do Cachorro, são 6 novas. Mostrei as do ano passado pra vocês também. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você for novo aqui na Central, não esqueça de se inscrever. E até o próximo vídeo, que eu vou mostrar o mapa, vou mostrar os modos de jogo. E até mais. Fui!